No último episódio, o Bahia terminou na oitava colocação. O nosso objetivo é o G4 ou, quem sabe, a terceira colocação do Brasileirão. Pro Bahia, na próxima temporada, quem sabe, está na fase de grupo da Libertadores. Mostrando mais a Master Liga com o Bahia aqui, rapaziada. E no vídeo de hoje, o jogo nosso vai ser contra o Ituano, fora de casa. O jogo vai ser contra o Santos, rapaziada, só que é dentro da nossa casa. O terceiro jogo vai ser contra o Vasco, mano. Vamos jogar dentro da casa do Vasco. Talvez, rapaziada, até o final desse episódio, talvez eu ainda jogue um jogo contra o Flamengo, que vai ser dentro da nossa casa, rapaziada. Então tá aqui, rapaziada. Essa nossa escalação vai ser contra o Ituano, mano. Não mudar muita coisa, não. Vou botar só o Raul Gustavo, o Juanes aqui. E a Careca aqui, por enquanto, deixar no banco. Rapaziada, tá de setinha ali. Eu não quero arriscar, né, mano? Parte defensiva não é bom. Vamos pro jogo, rapaziada. Pra ser ligado na Globo, agora é hora de acompanhar um outro grande jogo com os nossos parceiros o ano inteiro. E você vem junto com a gente para conferir as emoções do futebol com Itaipava, Itaú, Chevrolet, Benegripe. Vamos lá, rapaziada. Vamos lá. Vamos pra cima do Ituano, rapaziada. Sem caô, eu quero vitória. Eu quero 3 pontos, mano. Dá pra conseguir 3 pontos contra o Ituano. Não querendo desmerecer os caras. Mas a gente tem mais time que os caras, rapaziada. Hein? Boa, Gustavo. Boa, irmão. Olha o Ortiz onde tava, rapaziada. Ih, que jogada! Iago Felipe, Cauli! Bateu mal, rapaziada. Rapaziada, o jogo do Ituano é só chutão, hein, mano. Olha isso. O jogo dos caras é só chutão, rapaziada. Olha isso, cara. Os caras só jogam no chutão, irmão. A bola só fica com nós, rapaziada. Boa, Iago Felipe. Boa, Iago Felipe. Boa, Iago Felipe. Cauli. Ele não é um dos mais rápidos. Ele não é... Ai, meu Deus. Olha isso, rapaziada do céu. Olha o Ortiz, sobrou no maluco. Marcos Felipe. Boa, mano. Último lance, último lance. Ah, o juiz acabou. Acabou, rapaziada. Foi o primeiro tempo. Mano, o Ituano não tá jogando bem, rapaziada. Ele tá chutando a bola pra frente, só que o nosso time não consegue criar jogada, mano. Sei lá, rapaziada, no segundo tempo. Ou erra a finalização... Ou então é o último passe, mano. Nosso time erra muito passe, rapaziada. Muito, mas muito passe mesmo. A gente criou uma oportunidade. Criou, tem que fazer. Pra fora, mano. Os caras vindo pra cima no segundo tempo. Nosso erro é a finalização, mano. A gente chega na cara do gol, perde um gol, às vezes... Que, mano, é um gol que dá pra fazer, Corinthians, igual o Palmeiras. Não tá, mano. Aí, ó. De novo aquela jogada. Ou sem querer dando certo. Ah, Iago Felipe. Falta ele mesmo. Mano, eu vou chutar com o Everton. É isso. Vambora. Vamos, Everton. Não sobrou. Escanteio, não, mano. Vai jogar no Edgar, irmão. Vamos, Edgar. Desviou a bola, cara. Substituição, hein, mano. Tirar o Edgar nesse jogo, rapaziada. Tá o Lincoln. Tirar o Biel, botar o Kaique. Tá de setona pra cima. Rapaziada, vou botar o Bosquilha aqui. Ah, cara, eu vou pra cima do Ituano, rapaziada. Não dá, mano. Os caras tão só se defendendo. Vamos, Juba. Cruza essa bola ali. Gol! Vamos, rapaziada! É isso, irmão. Juba cruzou dali mesmo. Agora sim, pô. Agora sim, irmão. Cabeçada. A mãozinha do treinador tá fazendo a diferença, irmão. Gosto de Gajuna, rapaziada. Mas não fez nada até o 61. Troquei, mano. Coloquei o Lincoln. É isso, mano. 1-0. Vamos. Olha a sua, irmão. Olha a sua. Boa, Leon Tim. Meu desequilibrado. Consegui, irmão. Tô dormindo. Olha o Lincoln. Pedindo a bola. Vamos. Kaique. Veio, dominou, Lincoln deu cocanhar, olha o Bosquilha só fazer, vamos, rapaziada, é pra matar, mano, é pra matar, rapaziada, é pra matar, irmão, boa, boa, rapaziada, o Lincoln tentou tocar de primeira, mas o jogador do Ituano devolveu, né, mano,
entregou, rapaziada. Olha lá, mano. Foi só aquela substituição básica, né, mano? Vou botar o Diego Rosa aqui. Vou botar o Jacaré pra jogar. Ah, vou botar o Jacaré, mano. Rapaziada, me deram dica lá das camisas, mano. Até agradeço o comentário, mano. Não lembro o nome do maninho agora. Mas eu agradeço, mano. Pode deixar que assim que abrir a janela eu vou botar. Vou mudar a numeração, mano. Ganhou. Olha aí. Jogou no Lincoln. Perdeu o gol, Fez a parte Lincoln, rapaz. dele. Diego Rosa aí roubando a bola. Diego Rosa é um bom jogador, rapaziada. Começa a tentar escalar ali mais, mano. Acabar a final de jogo, hein, rapaziada. 2x0 pra cima do Ituano. 3 pontos. É isso aí, mano. É o que a gente teria que fazer mesmo. 3 pontos contra o Ituano. Quarta rodada já foi, rapaziada. Até então chegou do Ituano. Corinthians venceu. Fluminense perdeu. Santos empatou. Vasco da Gama perdeu. Flamengo empatou, Inter perdeu, Palmeiras perdeu, Sport Recife venceu e São Paulo venceu. Então, rapaziada, por enquanto a tabela do Brasileirão segue assim: Botafogo em líder, Corinthians em segundo, Paulo em terceiro, Palmeiras em quarto. A gente vai pra quinta colocação, rapaziada. Ali é um ponto do líder, mas é começo de campeonato, rapaziada. Rebaixamento: América Mineiro, Inter, Fluminense, Ceará. Vou escalar o time aqui: Iago Felipe tá de setinha pra baixo. Vou botar o Diego Rosa, colocar o Jacaré aqui, rapaziada. Vou colocar o Kaique nesse primeiro tempo. Vou deixar o Edgar Júnior, rapaziada. Vamos pro jogo. Bom, rapaziada, vamos lá, hein, mano. Enrolação, vambora. Se você não deixou o like, mano, deixa o like aí, compartilha o vídeo. Agradeço a rapaziada que tá comentando aí, mano, que tá apoiando a série. Jacaré. Cauli tentou Edgar. Zagueirão não confiou no goleiro. Aí, agora fui eu que marquei errado. Agora fui eu que marquei errado. Boa, Léo Ortiz. Edgar Júnior. Ó, Rosa, o goleiro pegou. Sim, Diego Rosa ali, Marcos Felipe. Lá, meu irmão. Lucas Lima. Meu Deus, olha só o que que deu, cara. Bateu mal o Soteldo, ainda bem, mano. Boa. Cauli, que bolão, irmão. Que bolão, Cauli. Ah, mano, sempre acontece isso, cara. Ah, mano, passe errado. Cauli ainda roubou. Já deu certo. Vamos, Cauli. Vamos, Cauli. Tocou, Edgar Júnior. Cauli. Tá pedindo. Tá pedindo. Sabia, mano. Não, rapaziada. Final do primeiro tempo. Segundo, rapaziada. Vamos pro segundo tempo. Ai, cara, já sabia que ele ia fazer isso. Olha o Canu, cara. Meu Deus, cara. Quase que o Canu ainda perdeu. Cândido. Boa, Cândido. Ah, olha o que que esse juiz deu, rapaziada. O que que ele deu? O que que ele deu? Ah, rapaziada. Meu Deus, os jogadores erram muito passe, irmão. Por quê, cara? Boa, Cândido. Boa, Cândido. Vai embora, Cândido. Vai embora, Cândido. Vai embora, irmão. Vamos, Edgar. Vamos, Edgar. Vamos, Edgar. É você, irmão. O padrãozinho dele, pistolando os caras. É isso, irmão. Vamos, rapaziada. Carregou, carregou, Edgar Júnior. Esperei o momento certo. Bateu de primeira, bateu na trave e entrou, mano. Isso aqui é Bahia, irmão. Vamos! Vai pro nosso desespero, né, rapaziada? Transformar aqui em MLG o Cauli. Vou descer o Jacaré. Vou descer o Kaique e deixar só lá na frente mesmo. Colocar o Kaique. Vou botar o Ruanes aqui, mano. Que eu sinto que o Cândido vai cansar, rapaziada. Vou colocar o Vinícius Lopes, mano, no lugar do Edgar. Na calma. Na calma, vamos, Biel. Vamos, Biel. Isso, irmão. Isso, irmão. Olha o jacaré aqui. Isso, irmão. Na calma. Na calma. Na calma. Jacaré. Deixa os caras entrar em Chegou bem, desespero. foi pro fundo. Boa. Foi boa a bola, hein? Cruza. Bola pra dentro Ó, da área. Vinícius. Ah. Na calma. Chega bem de Biel de ladinho. novo. Boa, Biel. Acevedo. Tá aqui o Jacaré. Vamos. Edgar.
Falta nele! O jacaré, rapaziada. Nossa, bate mal demais. Olha o Santos, boa! Jacaré final, rapaziada. Final de jogo com o gol de Edgar Júnior. A gente vence a partida, hein? Mais 3 pontos, rapaziada. Então tá aí, rapaziada. Vencemos o Santos, rapaziada. O Grêmio perdeu, o Fluminense venceu, o Atlético Paranaense empatou, o Flamengo perdeu, Cruzeiro perdeu, Fortaleza empatou, Palmeiras venceu, Ceará venceu e Atlético Mineiro venceu. Então tá aí, rapaziada, por enquanto o Bahia é o segundo colocado, é isso mesmo, rapaziada, mesmo número de pontos do Palmeiras, terceiro vem o Botafogo, em quarto vem o Atlético Mineiro, mas vamos na calma, né, rapaziada, pezinho no chão. Mas se der mole pra nós, tá aí, rapaziada. A parte de baixo do rebaixamento, por enquanto, segue assim. América Mineiro, Sport Recife, Fortaleza e Vasco. Tá, então, rapaziada, dizendo aí que aproveita a sequência de vitória, de gás. Se pudermos manter a boa fase atual, já conseguimos nos ver no topo. Só precisamos garantir que ninguém vai relaxar. Isso aí, mano, ninguém vai relaxar aqui não, rapaziada. O bagulho é manter o foco. E é isso, mano. O time é mais ou menos esse mesmo. Vambora pro jogo. Rapaziada, vamos pra cima do Vasco, que por enquanto nesse começo de tabela, eu sei que não dá pra considerar nada igual o meu irmão falo, mas por enquanto o Vasco segue tá aí no rebaixamento, rapaziada. Pra cima dos caras, quem sabe conseguir mais uma vitória nesse Brasileirão. Aí, rapaziada, tomar cuidado com o Paê, hein, mano. Olha o pé, que a bola no Paê, tira daqui! Escanteio, mano, escanteio, rapaziada. Que isso, mano. Tem que tomar cuidado, mano. Tá jogando o pé que o Paê, mano. E eles estão jogando, rapaziada, com 3, né, mano? Acho que com 3 zagueiros, né? Rapaziada, eu vou fazer o seguinte aqui. Jogar com meia esquerda, mano. Vou descer o Kaique e o Biel aqui, ó. Cara, é. Bruno Gomes. Bruno. Ai, Bruno. Dá pra ter ido nessa bola, hein? Mas boa, recuperou. Ele mesmo fez a cagada, ele mesmo recuperou. Vamos ver o que dá o Lincoln, rapaziada. Nesse primeiro tempo. Geralmente ele sempre entra no segundo. Cara, de novo o Bruno Gomes entregou, hein, mano. Vasco tocando muita bola aqui, rapaziada. Tocando a bola, tocando a bola, tocando a bola o tempo todo. Diego Rosa. Olha o Lincoln. Tá impedido? Tá impedido, não? Caraca, não tava impedido, rapaziada. Eu pensei que tava, mano. Caraca, o jogo não troca pro cara que eu quero trocar, irmão. Rosa. Boa. Tá falta. Que isso, Vasco. Que isso, irmão. Cartão amarelo, claramente, né, mano? Final, rapaziada. Final do primeiro tempo, 0x0. Não vou ficar me matando, não. Isso aí, rapaziada. Vou tentar roubar a bola aqui, ó. Deixa ele vir pra cima. Deixa ele vir pra cima. O Kaique tá passando lá. O Kaique tá passando lá. Quem que é? Ah, Cauli. Aparece, Cauli. Olha o Lincoln, Cauli. Cauli tem que chegar mais, mano. Continuar sendo bem ofensivo, rapaziada. Ai, cara. Ai, cara. O jacaré não conseguiu marcar. Vamos, jogo. O Vasco não quer, eu quero, rapaziada. Jacaré. Espera passar. Boa. Cândido. Cruzamento, Cauli! É isso, Cauli. Vamos, irmão. É isso que eu quero. Não era pro Canu vir pra cá. Não era pro Canu vir pra cá, mano. Olha o que aconteceu, rapaziada. Mano, eu não vou falar nada, mano. Não vou falar nada, mano. Olha o que aconteceu, rapaziada. Olha o que aconteceu, irmão. Vai falar o que pra mim? Não, isso aí é jogo. Forçou, mano. Forçou, rapaziada. Forçou, irmão. Forçou muito. Na moral, tá daqui, rapaziada. Ah, o Biel não tem curva, mano. Meu Deus, irmão. Acabou, rapaziada. O Vasco ganhou aí, ó. Com gol contra. Aí então, rapaziada. Gol ridículo, gol contra lá. A gente perdeu pro Vasco. O Grêmio venceu, rapaziada. O Fluminense venceu. O Corinthians venceu. Flamengo venceu, Atlético Goianiense venceu, Cruzeiro venceu, Fortaleza venceu, Ceará e Palmeiras empataram, São Paulo venceu. Com isso, rapaziada, a gente desce ali pro G4, continua um ponto a menos que o Palmeiras só, Corinthians sobe pra segundo, terceiro tá o São Paulo, zona do rebaixamento por enquanto, América, Sport, Inter e Atlético Paranaense. Renovando aqui com o Diego Rosa, rapaziada. Léo Stadini recebeu uma proposta de 6 milhões, cara. Eu vou tentar pedir um André, também vou renovar.
Bom, rapaziada, a gente vai jogar esse jogo contra o Flamengo então logo, mano. Eu preferi adiantar esse jogo logo do Flamengo pra vocês, pra ter mais um jogo também. E é isso aí, mano. Essa é a nossa formação. A gente vai com o Juba, vocês estão ligados? Cauli, Diego Rosa, o Raul, Gustavo, Cândido, Léo Ortiz, Everton e companhia. É isso aí, rapaziada. Conta esse timaço do Flamengo aí. Rapaziada, vão lá, hein, mano. Sem enrolação, vambora. Se você não deixou o like, mano, deixa o like aí pra ajudar nós. Compartilha o vídeo, mano. Já agradeço a rapaziada que deixou apoio aí, que comenta. É nóis, mano. Vamos pra cima do Flamengo. A gente sabe que é um jogo complicado. Eu não quero nem citar do jogo passado, que eu não vou mentir, rapaziada. Fiquei bem puto mesmo. Nem chateado, não. Fiquei puto mesmo, mano. Que é ridículo o que aconteceu, rapaziada. Ridículo. Tá aí, Marcos Felipe. Defendeu. Começou bem, Marcos Felipe. Flamengo, jogada ensaiada. Mateuzinho. Boa, Kaique. Boa. Boa. Boa, Kaique. Boa, Kaique. Jogou no Edgar. Vamos, Kaique. Tá não. Tá não. Vamos, Kaique. Ah, mano. Olha o Kaique, rapaziada. Claro, o Kaique é inimigo do gol, rapaziada. Não é possível, irmão. É o Pereira, veio. Eu tentei mandar o porta-luz, mandei no vento, mas deu certo. Mandei no vento, mas deu certo. Ah, cara. Olha o passe que esse cara errou. Edgar Júnior. Falta. Ah, Edgar. Mano, dá pra Edgar girar nessa bola, Marcos Felipe. Ele tem físico pra girar, ele tem contato físico pra girar, mas ele não consegue, irmão. Ele não consegue girar, cara. Não sei o que acontece que ele não consegue girar. Boa, Cândido. Escanteio, mano. Só dá Flamengo, rapaziada. Falta. Mais uma falta. Botei o Marcos Felipe, bateu na barreira. Escanteio de novo, rapaziada. Ufa, Bruno Gomes. Então, Lucas girou em cima do Kaique. Não conseguiu tirar o Cândido. Escanteio de novo, Vamos, rapaziada. rapaziada. Cobre a área, mano. Vocês querem ficar tudo dentro da área, cara. Pra fora. Meu Deus, cara. Meu time afunda pra dentro da área, cara. Vamos, Everton. Vamos, Everton. Tá não. Tá não. Tá não. Tá não, juiz. Vamos, Edgar. Nossa, ele demora um século, rapaz. Eu juro, mano. Eu juro que eu apertei antes, mano. Jacaré. Vamos, Edgar. Vamos, Edgar. Vamos, Edgar. Aparece. Ah, mano. Eu fiz. Eu sei, eu sei, eu sei. Eu sei, eu sei que eu fiz. Eu fiz. Mas agora o Edgar se recuperou, bateu, vamos! É ele. Ele é o cara, ele é o cara, irmão. Ele é o cara, não dá, não dá. Ele é o cara, mano. Ele é o cara, rapaziada. Ele é o cara, irmão. Ele é o cara. Boa, Edgar. Se posicionou bem, ficou ali. Ficou na linha certinha, rapaziada. Caído, ele fez o gol, rapaziada. Caído, ele fez o gol. Nossa, agora segure. Mentira. Mentira que ele acertou esse passe. Vamos, Edgar! Olha o rebote! Meu Deus! Não, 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 não. Olha o gol. Rapaziada, olha isso aqui, mano. Olha esse gol, irmão. Olha esse gol, rapaziada. Olha esse, irmão. Meu Deus, olha esse rapaziada. Olha o tamanho do gol que o Kaique perdeu, mano. Aí você quer falar pra mim que o cara não é. Final, rapaziada. Final do primeiro tempo. 1 a 0. Um gol fácil. Sem goleiro, o Kaique perdeu. Vamos, Edgar. Ah, pênalti, rapaziada. Ai, rapaziada. Deixa eu ver se foi pênalti mesmo. Ah, mano, sei lá, hein. Edgar, mano. Edgar, rapaziada. Edgar, eu vou bater nesse canto aqui, mano. Seja o que Deus quiser, irmão. Seja o que Deus quiser, irmão. Boa, rapaziada, vamos! Vamos, é mais um do homem. É pistolada neles, irmão. É pistolada nos caras, irmão. Vamos! Se foi pênalti ou não foi, rapaziada, eu não sei. Eu só sei que o Edgar Júnior fez o gol e tá lá, irmão. E tá lá, irmão. É isso. 2 a 0 pra cima do Flamengo. Vai entender. Tocou no voto, tocou todo errado e ainda deu certo. Vamos, Biel. Tocou em dar também. Vou mudar também.
Tirar o Cauli pra descansar ele, rapaziada. O Samuel. Vou colocar, rapaziada. Vou botar o Vinícius nesse jogo aqui pra dar uma descansada. Tirar o Brunão, botar o Severo. Tirar o Diego Rosa e vou colocar o Iago Fulano. Ah, minha manete falhou aqui, rapaziada. Olha isso. Agora foi minha manete, rapaziada. Pega a visão. Minha manete desplugou, rapaziada, agora aqui. Minha manete desplugou, mano. Bora tomar cuidado, mano. Ah, minha manete desplugou, mano. Vai, mas vamos lá, vamos lá. Salva minha vida, salva minha vida. Vamos, Vinícius! Isso, rapaziada. Salva minha vida, Vinícius. Vamos, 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 rapaziada. É isso. É isso, rapaziada. 3-1, mano. Que jogada, Samuel. Linda. Tocou. Boa, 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 boa. Em cima do Flamengo. Tocou. Vamos, Vitor Jacaré. Vamos, Vitor Jacaré. Carrega até tudo. Tocou. O goleiro pegou, mano. Ah, tem lado. O Wesley. Gabigol. Samuel na marcação. Tocou no Wesley. Tocou! Gol do Flamengo, rapaziada. Meu Deus, cara. Era pra ser 3-1 só agora, mano. Gol do Pedro, mano. Deu mole a marcação, mano. Deu mole, ó, mole. Vamos. Vamos, Vinícius. Vamos, Vinícius. Vamos, Vinícius, Samuel. Acaba, juiz. Acaba. Acaba. Final, rapaziada. Boa, irmão. Infelizmente tomou o gol do Gabriel ali por causa do erro, rapaziada. Mas ganhamos assim mesmo. Isso que importa. Ganhamos do Flamengo, rapaziada. 3-2. O Grêmio também venceu. O Fluminense perdeu. Ituano perdeu. Internacional venceu. Botafogo venceu. Cruzeiro venceu. Fortaleza venceu. São Paulo perdeu. O Sport empatou. Tá, então, rapaziada, a gente vai terminar esse episódio aí, então, na terceira colocação, mantendo um ponto da liderança. Olha aí, rapaziada. O Bahia. A temporada começou bem, rapaziada. Uma pena que a gente teve aquela derrota ridícula contra o Vasco, né? Senão a gente só teria uma derrota. É, por enquanto, o rebaixamento segue América Mineiro, Sport Recife, Atlético Paranaense e Ituano. Bom, rapaziada, então tá aí falando o Marcos Felipe, né, mano, que nunca é bom levar gol, mas nem todo dia é perfeito, pelo menos saímos com a vitória, que é o mais importante. Daí, mano. Bom, rapaziada, o nosso episódio chegou no fim, né, mano. O nosso próximo jogo vai ser contra o Internacional, que vai ser no próximo episódio. É isso aí, rapaziada, agradeço você que deixou o like, comenta aí embaixo, ideias, dicas, assim que abrir a janela eu vou estar mudando a numeração dos jogadores, contratação, mano, deixa aí também. Se você não assistiu os outros episódios, mano, assiste aí, mano. Assiste antes os outros para depois assistir esse daqui. A playlist tá aqui no card, tá aqui na descrição, mano. Obrigado pelo apoio de vocês e é nóis.